Salvador para Rio Real, no norte da Bahia. A gente está aqui com o Teatro do Sertão. Tem retoque de maquiagem, com chuva e tudo. Estamos aqui em Rio Real, no norte da Bahia. Estamos aqui em Verival Coimbra, mais uma vez, no programa Mosaico. Um filme novo, novamente, para a família social. Se conta para a gente sobre o que está acontecendo nesse filme. Brasil, o país, o que de Verival Coimbra, esse debate que você então, mais uma vez, na cidade, no nosso de volta aqui em Rio Real, no norte da Bahia, cidade que foi cenário do novo filme de Verival Coimbra, esse reacho da você. Conta para a gente, Verival Coimbra, sobre o que é esse filme. Tão bem assim, que diz respeito à desigualdade social no país. Mostra a criança vivendo sem direito à saúde, sem direito à higiene, a infância sendo tratada como lixo. Dessa forma, não podemos dizer que o Brasil é um país de todos, mais apenas. Mais uma vez, você está abordando o tema social no seu filme. Sim, trabalhar dessa forma, abordando o tema social, é muito importante porque eu já vivi, já passei por várias dificuldades, eu tenho tomado essa linha e tem feito sucesso realmente o trabalho, tem sido bem aceito pela sociedade. Isso, que picada, né? Que ideia são essas? Vamos social mesmo. Sim, uma improvisa que sempre existe, porque você chegou lá no processo, tem uma coisa ali que não estava no planejamento, lá dentro do bairro, então a gente acaba improvisando, mas foi bem planejado, bem organizado, com o tempo básico, todo mundo. Eu estava observando a crua, estava falando da crua, né? Então, para falar antigamente a história. E aí eu me deparei com uma situação semelhante.